Meu Deus do céu. Eita desgrama, meu coração chega a bater agora. Você tá doido? Galera, dá um susto na gente. Vou parar de fazer isso. Eles machucam, eles têm uma serra na boca. Ó. Meu Deus. Olha. Olha. Os ossos também tá atacando ali bonito, hein? Ó. Olha. Galera, é gratificante demais. Você tá doido? Top demais. O peixe tá mansinho. Olha lá. Ó, jogar aí perto da câmera aí, ó.
Olha que coisa linda. Galera, eles estão mansinhos demais. Eu chego aqui no lago e eles vêm, olha só. Então é isso aí, galera. Vamos ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, se inscreva e compartilha para ajudar o canal. Beleza? Olha lá, os pirarucu estão comendo lá, ó. Agora não sobe uma ração no lago, não. Os bichinhos comem. Show de bola, galera. Valeu e até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus e fui!